rapaziada, RS aqui, mano, e aí, como é que vocês estão? Vocês estão tranquilos aí, rapaziada? Deixa muito like, se inscreva no canal da RS, dá aquela moralzinha, não custa nada, rapaziada. Clica nesse botãozinho aqui embaixo pra se inscrever e vem curtir os conteúdos aqui no canal da RS, rapaziada. Se você curte o Sect Braba, conteúdo de carro, zoeira, as histórias braba, é aqui no canal da RS, então fortalece, se inscreva, compartilha com os amiguinhos, que isso me ajuda demais, rapaziada. Faz com que o canal do RS cresça, estamos quase batendo 2 mil inscritos aí, rapaziada. Então dá essa força aí, estamos quase, então dá essa moral que não custa nada, demorou? Por aqui, rapaziada, 21 Outlaws, a gente sempre reage, faz um bom tempão, mano. Aqui é um canal compilado, rapaziada, dos gringos. Mano, ele faz um compilado de uns carros muito loucos, de uns projetinhos. Mano, tipo, de zoeira também tem um pouquinho, mas ele pega uns projetinhos muito da hora, rapaziada, dos gringos. Mano, tem uns projetos cabulosos e ele faz um compilado, é muito da hora. Então, vamos reagir aqui. Lembrando que 21 Outlaws, o link vai estar na descrição se você não conhece e ainda quiser conhecer. Vai lá, rapaziada, clica no link aqui, que o canal é muito da hora. Demorou? Então, bora aqui em 1, 2, 3 e... I wish I could crack this thing and still hold my phone. Yo, what's up and welcome back to your monthly dose of recent automotive craziness. On today's episode you will see expensive lawnmowers, Nossa, aí é sonho, viu? crazy builds, Nossa! and expensive fails. Like usually, make sure to let me know which clip was your favorite in the comments, and if you enjoy this type of content, make sure to like and subscribe because I will be providing weekly content from now on. Now let's start right into this video with this fella who probably rented this Lamborghini Huracan, judging by the way he's driving straight into financial debt. Puta merda, velho. Olha o cara. Shit, yo. Pouquinho prejuízo, né? Now onto a drag race like you've never seen it before. Let me know what you think happened here in the comments. Ai. Ai. Ah, os caras empurrando. Next up is the world's most expensive lawnmower. Como aquela frase é: se eu for rico, como que é? Quando eu for rico, eu não direi nada, mas haverá sinais. Olha o sinal aí, ó. Nossa! Esse carro é muito louco, velho. Nossa! Now coming up on the world's loudest and Certeza que não tem nenhuma preocupação na vida, né? Daí acordar às 3 horas da tarde. Ah, você tá maluco, mano. Coisa boa, viu? Now coming up on the world's loudest and most annoying VW LIPAO. Tem uma metralhadora aí, ó. This funny joke idea turned into an expensive video. Ah, pegou um pouquinho. You know you got yourself the right dog when he does this. Pega o caramelo no drift também, pô, olha lá, ó. Olha o zerinho do caramelo, pô. Caramelo também 6. Olha lá, o caramelo também 6. It's not a human knocking on this door, it's something much scarier. Sai fora, parça.
Not as cool as the Koenigsegg, but here's a turbocharged lawnmower spitting flames. Na moral, os caras não tem o que fazer, né? Olha isso que da hora. Mano, parece um Op, né? Filhotinho de Op. Olha esses caras é louco, doido. Eu falo que ele tem uns projetos Just don't let this next guy even discover or get a Mustang. Ah, isso eu já tinha visto. Mano, olha o cara fez, velho. Nossa, olha isso, doido. Oh my fucking god. Olha esse cara, viado. This Mustang had a brake failure on the track, but then he did this. Salvou ainda, hein? I don't want this next RC car, but I need it. Mano, que da hora! Caraca, que nervoso! Se tiver pra vender, quero um, hein? The windshield of this twin-turbo Audi R8 exploded after hitting 200 miles per hour. Guess the horsepower of this beast down in the comments below and I'll pin the right answer when someone guessed it. In case you were wondering how a handicapped person drives his GT4 Porsche on the track, well, here's your answer. Ele é o freio? This next 350Z can't stop spitting flames until the exhaust almost melts. Nossa! Mano, vai derreter esse cara, doido. Caraca, mano. I've never knew that hovercraft racing was a thing, but it sure looks fun. Corrida de barca, mano, olha isso, cara. Não é possível não, mano. É de da hora. Mas deve ser muito louco. Imagina! Nossa, deve ser desafio dirigir isso aí. I don't know what they're trying to achieve, but these guys are doing 1v1s with their bikes. Nossa, e eu acho que só aqui no Brasil que esse cara é doido. Que pira que é essa? Sim, viu? Aí não tem impressão não, hein? Caraca, rapaziada. Mano, eu falo, esse canal aqui é muito da hora, rapaziada. Tem muito vídeo pesado, velho. Que massa, rapaziada. Caraca, esse carro aqui, mano, pressão veio com força, viu? Ó. Toma. Nossa senhora, veio que vem embaçado, hein? Chegou a empinar.
Muito da hora mesmo, rapaziada. E lembrando, quem não é inscrito, rapaziada, 20 Outlaws, link tá na descrição. Então, mano, vai lá, se inscreva aqui, o canal é muito da hora, compensa demais. E lembrando também, se inscreva no canal do RS, não custa nada, rapaziada. Compartilha com os amiguinhos aí, rapaziada, pra dar aquela força. Estamos quase batendo 2.000 inscritos, então fortalece aí que logo, logo a gente bate. Demorou, eu agradeço vocês. Lembrando que hoje vai ter mais vídeos, rapaziada. Eu fiquei uns dias sem postar vídeo e descansando, então, mano, essa semana vai voltar vídeo pesado. Vou tentar soltar 2 no dia pra compensar aí, mano. Mas descansei, tô zerado, rapaziada. Acho que eu vou pegar um pouquinho de gripe ainda, mas vai, vamos que vamos, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto demais. Até o próximo vídeo. É nóis e fui, rapaziada.